Animais que salvaram a vida de humanos. Gato. Um gato salvou a vida de um menino. O garotinho estava andando de bicicleta na frente de casa, quando um grande cachorro começou a passar por perto, viu a criança e decidiu atacá-lo. O gato, assim que percebeu, rapidamente foi lá e colocou o cachorro pra correr. A sorte do menino é que o gato percebeu o ataque. Isso aí serve pra você que fala que os gatos não ligam para os seus donos. Diga assim, tá? Assalto! Um homem estava indo guardar a sua moto em casa quando foi surpreendido por dois homens que tentaram roubar a sua moto. Os dois desceram armados e a vítima simplesmente entrou pra dentro de casa, deixando os homens levarem a moto se eles quisessem. O problema pros ladrões é que o cachorro da vítima apareceu bem na hora. Eles ficaram com medo e saíram vazados. Isso aí sim é medo de cachorro, hein? Clica aqui embaixo em se inscrever.